Olá, galera, tudo bom? Sejam bem-vindos ao canal. E hoje o papo aqui é papo de imigrante. Ser imigrante é muito bom. É uma experiência de vida maravilhosa. Independente de pra onde você tá imigrando, sua vida vai mudar. Em alguns fatores pra melhor, em alguns fatores talvez pra pior. Depende de pra onde você tá indo. Mas todo imigrante passa perrengue. É inerente do imigrante porque você tá literalmente começando de novo, né? Você tá meio que renascendo em outro lugar. Então tem coisas que são mais desafiadoras que outras. Vai depender também da pessoa, né? Cada pessoa lida com as coisas de uma forma diferente. Então, essa é a minha lista. Mas se você é imigrante e tem uma lista diferente, deixa aqui onde você tá e qual é a sua lista de perrengues que você passou ou passa. Eu costumo dizer que ser imigrante é uma constante adaptação. Você tá sempre se adaptando. Seja com a comida, seja com o clima, seja com o que for. Sempre tem uma coisa que você tem que... Putz, isso é diferente do meu país, eu vou ter que me adaptar, vou ter que me acostumar. Mas a primeira coisa da minha lista é que você tem que recomeçar como pessoa. É muito legal? É muito legal. Mas tem horas que tu sente falta de já ter meio que a coisa estruturada no Brasil. Porque recomeçar como pessoa vai de documento até fazer amizades, sabe? Então é literalmente você reformular a sua vida, você reconstruir um dia a dia, os lugares que você vai, os costumes, as pessoas, os laços. E leva tempo, não é rápido. O clima é outra coisa que eu ainda estou me adaptando. Eu consegui gostar das outras estações, não só do verão, mas eu continuo odiando o inverno com todas as minhas forças. O frio é legal, a neve é legal, visitar a neve, né? É legal, mas é um constante tira-cavaco, tira-camada, tira-boina, tira não sei o quê, que parece trivial, mas enche um pouco o saco, cara. Na segunda semana do inverno tu já tá de saco cheio. Porém, eu hoje gosto dos outros 9 meses do ano, que é o verão, a primavera e o outono, que são estações super agradáveis, pelo menos aqui em Seattle, né? Mas clima ainda é algo que tá aí, amor e ódio, dependendo do dia. Acho que o perrengue mais comum, se você já tinha uma profissão no Brasil, é recomeçar profissionalmente. Ainda mais se você for de uma profissão super regulamentada, super regularizada, com um monte de licença pra tirar. É muito desafiador, sabe? Você chega aqui e tem gente que tem anos de experiência numa área, chega aqui e meio que não vale muita coisa, sabe? Porque não é uma experiência americana. E você precisa correr atrás das licenças e do diploma, e às vezes fazer uma especialização, ou às vezes voltar pra residência médica, ou então... Às vezes você até desiste, que foi o meu caso, e começa do zero. Não tem como. O processo de readaptação profissional leva tempo. Eu não conheço... Mentira, eu conheço. A galera de TI. A galera de TI que veio pra trabalho, esses realmente não tem nada o que fazer. Porque arrumou um emprego, tá na mesma área, tá sossegado. Mas quem veio e depois correu atrás de trabalho, se não for da área de TI, não... Eu não conheço, pelo menos, alguém que não tenha passado nenhum perrengue. Eu fiz uma live com a Mai Serafim um tempo atrás e a gente comentou da síndrome do incompleto. Que a gente tá aqui, sente falta de coisas no Brasil, mas sabe que se voltar pro Brasil vai sentir falta de muita coisa daqui. Eu acho que qualquer pessoa, depois que mora um tempo fora, vai sentir isso. Vai sentir a saudade de algo que não se tem mais. É comum, é normal, a gente super aprende a se adaptar, mas de vez em quando bate ali a homesick. E ainda nessa vibe do incompleto, pelo menos agora voltando pra faculdade, eu senti muita falta dos laços do passado, de ter raízes, né? Eu voltei pra faculdade, então muita gente é muito nova, da galera que estuda comigo, e muitos deles se conhecem da época de ensino médio, ou por coincidência foram do mesmo ensino médio, mas não se conheciam. Mas essa coisa de passado, sabe? Essa coisa de ter um passado aqui, às vezes eu sinto falta, eu me sinto meio que desconexa. Eu me sinto meio que aleatória no lugar, sabe? Não sei explicar. Mas, isso é por menor, né? A gente se adapta. Mas é algo que ajuda a gente a ter homesick de vez em quando. E o último, que não existe imigrante ou não imigrante, mas que tá aqui por um tempo, que não lide com a imigração. Se você conseguir o visto, veio e o visto vai durar por toda a sua estadia, isso é maravilhoso. Mas quem vem com permissão de trabalho, ou quem vem... No meu caso, tipo, eu tô aplicando pro Green Card, consegui a permissão de trabalho e tal. Tem que renovar documento, ou tem que mandar formulário, ou tem coisa do tipo. E lidar com a imigração é algo sempre um pouco estressante, sabe? Não pela imigração em si, mas porque você tem que preencher formulário, aí você fica preocupado, aí tem que juntar documento, você fica perdido, não sabe o que tá fazendo. É aquele eterno renova visto, né? Eterno próximo passo que a gente tem. Quando a gente está aqui, mesmo que você esteja como residente permanente, você vai passar por isso. E
É isso, a vida de imigrante ela tem as coisinhas que às vezes dão uma chateada, mas é algo muito legal, é algo muito desafiador e eu admiro todos os imigrantes aí afora porque é muita coragem que a gente tem de sair do país e recomeçar e bora, só bora. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Se inscreva aqui no canal, me segue no Instagram que lá tem conteúdo diário pra vocês sobre os Estados Unidos. E é isso, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!